voltar na Spool. A partir daí tome potência. Ele vai para a parte de velocidade. Restam três curvas. Berger se aproxima. Aí vem Senna. A McLaren prepara a festa. A Honda prepara a festa. A torcida japonesa prepara a festa. O Brasil prepara a festa de Senna. Aí vem ele. Se aproximando da chicane. Berger na ponta ali atrás. Vem para a vitória Senna. Ayrton Senna. Aí vem ele. Na chicane. Berger se aproxima muito. Berger encosta, ele faz o sinal para Berger. Aí vem Senna, ele faz o sinal. Eu sabia, eu sabia! Senna deixa Berger passar! Brasil! Berger vence! Ayrton Senna do Brasil, tricampeão mundial de Fórmula 1! Ele tira o pé na entrada da reta! Deixa o amigo Berger passar! É dia de festa para todo mundo! Berger conquista sua primeira vitória! Senna mostra como é feito um grande ídolo, um grande esportista. A festa é dele, ele quer Berger na festa. A festa é da McLaren, a festa é de Rondelli, a festa é sua aí no Brasil. Ayrton Senna da Silva, tricampeão mundial de Fórmula 1, na vitória de Berger, na dobradinha da McLaren. Uma grande corrida, uma grande festa. Você vai curtindo a imagem de Senna, campeão em 88, bicampeão em 90, tricampeão. Ele vai pegar a bandeira do Brasil, ele vai pegar a bandeira brasileira, ele encosta o carro, aí Senna, a pequena bandeira, em verde e amarelo na mão esquerda, ele faz a festa, recebeu de um japonês, ele que é tão querido por aqui. Berger vence, a festa de Senna. Com ele vão as câmeras de televisão. É toda uma vida dedicada a este instante de um gênio do esporte internacional que se preparou, entregou cada instante do seu trabalho, Brasil, da sua vida profissional, para se transformar aí no maior ídolo do esporte da velocidade no momento.